Não sei se você sabe disso, mas não existe mais aquele lance de te baixar a mala de 23 quilos gratuitamente. Quer dizer, você até consegue isso, mas não são mais todas as passagens que te dão essa gratuidade. E você também deve saber que não é qualquer mala que você pode levar no avião junto com você, né? Neste vídeo, eu vou falar sobre as regras para bagagem de mão. Para isso, eu vou me basear nas regras previstas pela ANAC, que é a Agência Nacional de Aviação Civil. Estas regras, portanto, servem para voos nacionais. Para voos internacionais, vale a pena conferir as regras no próprio site da companhia aérea. Mas assim, né, de modo geral, o que eu vou falar aqui serve também para viagens em companhias estrangeiras. Fica até o final porque esse vídeo está recheado de muita informação para você se planejar corretamente para a sua próxima viagem de avião. Bora! E aí, viajantes, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos! Meu nome é Everton e aqui eu te ajudo a planejar viagens. Todos os passageiros podem levar gratuitamente uma bagagem de mão de até 10 quilos e um item pessoal como uma bolsa, um notebook, uma bolsa para bebê ou uma sacola com produtos comprados no free shop. Essa bagagem de mão, além de precisar ter, né, até 10 quilos, também precisa obedecer algumas medidas. Até 35 centímetros de comprimento, 25 centímetros de largura e 55 centímetros de altura. Essa aqui é uma mala bem fajuta que eu comprei assim que eu comecei a viajar de avião e ela segue todas essas medidas. Já viajei com ela algumas vezes e nunca tive problema. Tô mostrando ela só para vocês terem uma noção de tamanho. Com a fita métrica, vocês conseguem fazer a medição facilmente, tá? E é claro, né, se você ainda não tem uma mala assim, é aconselhável verificar as medidas antes de comprar uma. Então, aqui também no site da Latam, a gente tem informações sobre a medida autorizada para o artigo pessoal, para o item pessoal que você pode levar com você no avião. Então, são 45 centímetros de altura, são 35 centímetros de comprimento e 20 centímetros de largura. Essa mesma informação nós temos aqui no site da Azul, também tem aqui a imagem. Tá, do item pessoal que você pode levar. E esse item a gente leva debaixo do assento à nossa frente, tá? Aqui no site da Azul, nós também temos algumas dicas sobre como você pode montar a sua mala de mão, tá? São dicas bem interessantes que você pode utilizar, são bem úteis. Então, em resumo, tá? Você tem direito então a levar uma mala com você no avião gratuitamente, pesando até 10 quilos, não se esqueça desse detalhe. E também você pode levar, né, mais um item pessoal, que pode ser uma mochila, uma bolsa simples para você guardar, né, aqueles itens mais delicados como celular, carteira, documentos. Dentro do avião, a mala fica no bagageiro superior, tá bem acima dos assentos. Já o item pessoal você pode deixar no bolsão da poltrona à frente ou no espaço disponível debaixo do assento à sua frente também. Todas essas orientações, né, são dadas pela tripulação assim que você entra no avião. Agora as companhias aéreas estão cobrando para despachar a bagagem. E por conta disso, muitas pessoas estão preferindo viajar só com bagagem de mão. Se você está querendo economizar um pouco, essa seria uma ótima estratégia. Além de, é claro, otimizar o tempo da sua viagem, já que você não vai precisar ficar esperando a bagagem, né, aparecer lá na esteira para você seguir a sua viagem. Gente, às vezes esse tempo pode ser grande, tá? Sem contar no tratamento pífio que dão às nossas bagagens, tá? Eu, por exemplo, já tive minha mala danificada, sei lá, umas 3 vezes, tá? Só para vocês terem uma ideia, ó. Uó. Viajar só com bagagem de mão, né, já resolve, é claro, esse problema. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Antes eu julgava as pessoas que ficavam na fila para embarcar, porque eu ficava assim pensando, gente, não faz sentido ficar em pé esse tempo todo se todos os assentos são reservados. Não sei por quê, que pressa é essa? Eu acho que antes esse meu julgamento até fazia algum sentido, mas agora, gente, é importante que você não deixe para ser um dos últimos a embarcar. E eu vou te explicar o porquê agora. Se liga só.
Olha essa informação que tem aqui no site da Gol, na parte de bagagem de mão. Aqui está dizendo o seguinte: atenção, a bagagem de mão será permitida desde que tenha até 10 quilos, e essa medida aqui, né, que a gente já viu. A acomodação na cabine, aqui está a parte mais importante. A acomodação na cabine de passageiros é sujeita à disponibilidade de espaço nos compartimentos superiores de bagagem, podendo ser despachada no portão de embarque, mesmo que esteja dentro do padrão permitido. Lá no site da Latam, nós temos também essa mesma informação com outras palavras. Aqui está dizendo o seguinte: se a sua bagagem de mão atende aos requisitos, mas não há espaço suficiente para o transporte na cabine, enviaremos a sua mala no compartimento de carga sem custo. Mas, se não estiver dentro dos limites de quantidade, peso e de tamanho permitidos, você terá a opção de enviá-la no compartimento de carga pagando um custo extra. Se você preferir não pagar a taxa, não poderemos embarcar a bagagem no voo nem assumir a responsabilidade por sua guarda. Isto então quer dizer que se você não conseguir acomodar a sua bagagem de mão no compartimento superior, né, no bagageiro, você pode ter que despachar a sua bagagem. E caso a bagagem esteja fora das medidas permitidas, você terá que despachá-la e pagando o valor por isso. A própria companhia aérea, quando ela começa a notar, né, que o espaço nos bagageiros está se esgotando, está se acabando, ela oferece o despacho da bagagem gratuitamente. O ruim é que a gente já arruma nossa bagagem de mão, né, até com objetos de valor, contando que ela vai ficar o tempo todo conosco, né? Agora imagina ter que despachar a sua bagagem de mão, que contém algum elemento de valor que você não pode nem pensar em perder. Imagina a cena. Por isso que agora, né, o lance é ficar logo na fila para você não correr o risco de acontecer isso. Aqui no site da ANAC, que é a Agência Nacional de Aviação Civil, tem dizendo bem explicadinho o que você pode e o que você não pode transportar, tá? Aqui está dizendo que, por medidas de segurança, não podem estar nos volumes de mão objetos cortantes e produtos inflamáveis, explosíveis e outros itens classificados como artigos perigosos, salvo, né, exceções. Nos voos internacionais, frascos de líquidos com capacidade superior a 100 ml também não são admitidos. Na dúvida, consulte a empresa aérea. E clicando aqui nesse link, que tem no próprio site da ANAC, a gente é levado para essa parte aqui. E nesse site, que eu vou deixar aqui na descrição, tem bem explicadinho, tá, quais são os itens permitidos e proibidos, tanto na bagagem de mão quanto na bagagem despachada, tá? Esse site eu vou deixar na descrição e também todos os sites que eu comentei durante esse vídeo, tá? Confira a descrição porque lá tem todas as informações bem detalhadas. Eu vou dedicar um vídeo inteirinho só para falar dos itens permitidos e proibidos na bagagem de mão. Aproveita e se inscreve no canal, clica aqui embaixo para não perder nada, tá bom? Também, é claro, né, teremos vídeos sobre regras para bagagem despachada, com valor, com todos os detalhes que você vai precisar se atentar, tá, ao despachar a sua bagagem. Se curte conteúdos como esse, clica aqui embaixo para me ajudar, clica em gostei. E é claro, clica também no botão vermelho que está escrito inscrever-se para continuar acompanhando os meus conteúdos sobre dicas de planejamento de viagens. Vou deixar também aparecendo aí na tela sugestões de vídeo para você assistir outros vídeos meus aqui também quando acabar esse aqui. Temos vídeo aqui toda quarta e domingo às 18 horas. Por hoje é isso, te espero aqui novamente no próximo vídeo, hein? Bora planejar pra viajar? Tchau, gente, fiquem com Deus!